Atividade 1 de matemática. Sequência numérica de 0 a 19. Olá, crianças! Hoje, a nossa atividade é de matemática. Vamos fazer e ler a sequência numérica de 0 a 19. Veja o nosso quadro numérico. Nele estão escritos os números de 0 a 19. Vamos contar? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Vocês notaram que em alguns quadradinhos os números não estão escritos? No lugar dos números tem o desenho de um alimento. E será que vamos fazer uma sopa? Claro que não. Vocês irão trocar os desenhos dos alimentos pelos números corretos da sequência numérica de 0 a 19. Você vai perguntar, mas onde eu vou escrever os números corretos se no quadro numérico, no lugar dos números, tem o desenho de um alimento? Boa pergunta. Veja que ao lado do quadro numérico tem uma coluna com os desenhos dos alimentos. E na frente do desenho tem um quadradinho em branco. Acharam? Dentro dos quadradinhos, vocês irão escrever os números que irão substituir os desenhos, ok? Depois, no retângulo, onde já estão escritos os números 0 e 1, vocês irão completar a sequência numérica até o número 19. Por último, leia a sequência numérica apontando para o número que você está lendo. Vamos lá, então, fazer a atividade?